Eu pergunto a você, secretário Samuel Elânio. Vossa Excelência recebeu na semana passada 2 e-mails do meu gabinete, eu requerendo a Vossa Excelência uma audiência para nós tratarmos sobre o estado do Ceará, para nós tratarmos de assuntos de municípios como Capistrano, que não tem uma delegacia, de municípios que estão carecendo de ajuda da segurança pública. Mas Vossa Excelência não respeita deputado. Mas já que Vossa Excelência não respeita deputado, eu vou começar a fiscalizar a secretaria de Vossa Excelência, como tenho feito, e trazer na tribuna. Vou começar a demonstrar o que acontece na segurança pública desse estado, que para desvendar crimes, vocês simplesmente colocam na gaveta. Mas para dar peia e chibata em prisioneiro dentro dos presídios cearenses, Vossa Excelência são condenados, como a Folha de São Paulo disse no dia de ontem. É isso que Vossa Excelência quer transformar o estado do Ceará, todo poderoso secretário Samuel Elânio. Vossa Excelência é contratado pelo governador. Vossa Excelência tem um cargo comissionado. Agora eu fui eleito pelo povo. Eu estou aqui eleito pelo povo, secretário. Excelência tem que acabar com essa história de não querer receber deputado aqui. Vossa Excelência é pago também pelo meu bolso, porque eu sou cidadão cearense e pago impostos igual a Vossa Excelência. Esse secretário, que eu só tinha cobrado a um, se Vossa Excelência quiser, agora eu cobro o outro. Porque o secretário de Segurança Pública, ele não tem respeito com os deputados estaduais. E comigo, não quero falar pelos outros aqui. Ele não tem respeito com o deputado estadual. E o segundo fato, o secretário Mauro, que é do sistema penitenciário, ele vai ter que se resguardar. Porque assim como fizeram com a Marielle lá no Rio de Janeiro, as comissões de direitos humanos, os defensores dos direitos humanos, cadê vocês aqui na Assembleia Legislativa do Ceará? Cadê as vozes que fazem a defesa dos direitos humanos quando acontece algo truculento com o estado do Ceará? Eu estou aguardando essas vozes ecoarem. Eu estou aguardando essas vozes falarem dentro do plenário. Não quero mansidão, está tudo bem. E uma parte, meu deputado, os detentores do poder, deputado, que tem parte, os detentos, que existem os detentos lá dentro dos presídios. O que é que eu digo isso? Eu não estou defendendo, não. O preso tem que cumprir pena. Agora, eu não estou pedindo para ser bonzinho, não. Ele está lá para cumprir a pena dele. Agora, para ser torturado, isso não se faz.